163 sentado, falhei uma mudança porque sou um grande otário. Calma, até vou fazer assim, segura aqui, puto. Vou mostrar a medida da roda, que é para não haver dúvidas, que esta merda mostra tudo. Olha, 16,95, não há nada que enganar, nem chega à roda 17. Tem para aí 1 km de erro com GPS. Sentado, ainda dava mais um bocadinho. Beijinho.